E aí, galerinha do Blague TV, estamos de volta com um gameplay de Tour de France. É isso aí, galerinha. Olha que apresentação bonita, Pança Louca de volta aqui para mostrar para vocês este incrível jogo de bicicleta. Olha, galera, eu não sou uma pessoa muito fã de jogos de esporte, não. Muito difícil tá utilizando aí jogo de corrida, jogo de futebol, mas recebemos Tour de France pela nossa parceira, né? Ninguém menos que a Focus Home Interactive, né? E gostaria de estar agradecendo a Focus, né? Que é também francesa. Tour de France se passa na França. Essa apresentação muito bonita. E a gente vai estar iniciando o gameplay aqui. Deixa eu estar escolhendo a nossa linguagem. Eita, não tem português não, hein? Então, o início da linguagem lembra muito que o FIFA mostra, né? Mostra a bandeira. Então, na verdade, a linguagem é para mostrar o menu. E, gente, é um jogo que não domino muito. Não sei como vamos nos sair aqui nesse iniciozinho de gameplay. Mas espero que vocês gostem do jogo. Aparentemente ele é bem legal, tá? A gente vai aqui em Tour. Manual, Options, Pro Team, Challenge, My Tour, Training. Ó, My Tour, Create Your Race, ou seja, crie sua própria corrida, selecionando os estágios que você quer correr. Eu vou aqui em My Tour, que aparentemente é como se fosse a forma mais prática de se jogar. E aqui nós temos a opção de solo, cooperativo e versus. Vamos em solo. Ó, nós temos aqui a opção de amador, profissional, campeão e lenda. Muitas das pessoas iriam ler legenda, mas é lenda, tá, gente? Então vamos aqui em profissional. Eu não sou nenhum profissional, tá? Mas tudo bem. Nós temos aqui a opção de Bonifácio Precódio, Anvers, Porto Vecchio. E aqui diz a distância que tem a pista, né? 90 km, 156 km. 6, 189, nós vamos aqui, tá bloqueada essa, se vocês olharem aqui, tem um cadeadozinho, então a gente só pode escolher, eu acho que essas que tem a bolinha. Eu vou em Bonifácio. Aqui tá dizendo que eu tenho que escolher, ah, é o X que seleciona, pronto. Ó, nós temos aqui, ó, eu acho que é a dificuldade do pelotão. Tá dizendo aqui fraco, médio e forte. Nós vamos estar escolhendo aqui a opção do forte aqui. Nossa camisa. Vou com um suíço aí, Van Avermaet, 32 anos. Temos o Sagan Pi. Vamos com Van Avermaet, da Suíça. Você deseja alterar o seu time antes de começar a corrida? Não, não vou alterar nada. Hi guys, let's start the briefing for this stage. The main thing to grasp today is that the route is flat. Galera, como eu acabei de dizer, eu não sou uma pessoa muito forte em jogos de corrida, jogos de esporte. Está ali já ensinando, né, que o RT é o que vai acelerar e provavelmente o LT é que vai efetuar o freio. Esse é um jogo rápido, por eu não entender muito bem as mecânicas do jogo, se há regras ou se é só correr, né? Mas nós temos ali, ó, dar as instruções, é o A, o B é para se aproximar, eu acho que deve ter também a opção de primeira pessoa, né? Assim como o comando do time, seguir é o X, né? Vamos aqui. Hello cycling fans everywhere. Que legal, ó. Which is in the form of a circuit, it's a safe bet that the sprinters will do their utmost to cross the line in front on their second visit to Precojo, the end of this. Ih, que balai de gato, hein? Eita! Que coisa. ó, você tem como selecionar determinados personagens, né? E tá dizendo aqui que o nosso corredor aqui, ele pode seguir, né, alguns corredores, né, se adaptando ao modo de corrida deles. E... ai! Pô, muito legal esse jogo aqui, hein? Sai da frente! Ah, ele agarra, ó. Aí eu tenho como seguir ele, ó. Com um X. E aí ele vai fazer a curva do jeito que ele quer. É uma espécie de piloto automático. Mas não é isso que queremos. Eu quero cortar esse cara. Vai! Ó. Aqui, alimentar-se, né? Feeds, no caso, permite que você aumente a sua energia. Como se fosse um nitro de um carro. Eu acredito, né? E aqui eu acho que ele vai dar, ó, ele tomou alguma coisa ali, eu acho que ele vai pegar um pouquinho mais de velocidade. Vai! LB e RB. Não é isso que eu quero. Quero ver se eu consigo olhar para trás para ver o pelotão que tá vindo. Não consigo olhar. Tô bem confuso aqui no início do gameplay. Mas tudo bem. Vamos lá. Vai! Anda, praga! Vou seguir aqui atrás desse cara, mas ele tá perdendo velocidade. Isso. Olha, a velocidade é interessante. 72 km por hora, 73. Sai daqui. Não tem como fechar esses putos? Sai, não tem como fechar. Que raiva. Vou tomar meu nitrozinho aqui, ver se adianta alguma coisa. Não tá adiantando é de nada essa porcaria. Ó, você está se aproximando, né, de uma parte da montanha que é um bocado pesada. Vamos ver aqui como é que fica isso aqui. Vai ser um pouco complicado dele seguir esse ritmo. Ó, tá dizendo que os outros corredores estão a 2 km. Nossa, demora. Ó, tá começando a subir. Será que aqui é a chegada final? Ó, a bandeira do Carrefour, gente, que maneiro. Tá começando a ficar cansativo para ele. Vai. Eu apertei o botão errado, acabei freando. E para quem gosta de Tour de France, galera, ou então jogos de moto, corrida. Uau! Sai! É um prato cheio esse aqui, hein? Não tem tanta adrenalina assim, mas ele tá se cansando ali, ó. Tem uns bugs aqui meio estranhos, né? Que você ultrapassa o outro personagem. Agora a descida, um pouquinho de descida, subimos, né? Sai daqui. Sai. Tô em que lugar, gente? Não tô conseguindo ver porque eu tô prestando atenção no jogo. Eu tô querendo fazer algumas coisinhas aqui e não consigo. Opa, aqui dá pra mudar também a câmera, pressionando o RS. Ó os putos lá na frente, ó. Tá todo mundo praticamente na mesma velocidade. E isso é muito ruim, porque aí eu não consigo chegar próximo deles. Vai, vai. Sai de perto, praga. O cara não descola. Tá me dando nos nervos já esse carinha azul aqui atrás de mim. No meu fiofó. Tô chegando perto dos caras. Vai, toma a maconhazinha aí. Watch out. You're not going to be able to keep up this pace for very long. You risk a blow up. Isso. Da distância dessa praga. Tô chegando mais perto que antes, hein? Ele agarra. É muito canto, é 90 quilômetros mesmo, gente. Que isso? Sai de perto! Ele tá me jogando pro canto! Sai, desgrama! Meu coração tá batendo! Tô ficando fraco! A estamina dele acabou todinha! The head of the race has 1.5 minutes lead on the peloton. The breakaway is losing ground. Tô perdendo energia. Mas que desgrama! Tá todo mundo me passando. Vai. Ele tá consumindo muita energia. Ele não tava consumindo isso antes. The head of the race is 5 kilometers from the intermediate sprint. If you continue at this rate, you'll explode. Ah! Tá todo mundo me passando. E eu não sei o que fazer. The first 10 riders score points towards the green jersey. The first will pocket 10 points. Quero passar todo mundo. Agora que geral me passou essa porcaria. Ih, você está se aproximando da linha intermediária. Tem que sair daqui. Não posso ficar aqui. Senão vai dar ruim, vai dar ruim. Tá acabando minha energia ali. Tem que tomar um pouquinho de negócio ali, ó. Ah! Tô fraco. Vai. Como que essa praga para de perder energia? Eu não tô lendo. Tá gastando muito. Whether on mountain stages or on hills, he's to be taken seriously as he climbs well. Na descida. The riders are now entering the feed zone. They will be able to pick up something. É muito tempo o jogo, uma corridinha só. Vai. O problema é que toda vez que eu tô subindo aqui ou descendo, ele tá consumindo muita energia, já tô ficando para trás. Olha lá. Já ele vai ficar. Tá com barulho de vento, mas as folhas ali não estão fazendo nada. Espera aí, não é possível, gente. Tem mais gente aqui atrás. Vai, corre. Vou chegar em 55º. Esse treco não acaba, não? The next climb is classified as 4th category. That means 1 point to be earned for the first rider to the top. Vambora, anda. Tá muito complicado isso aqui, galera. Porque não mostra. Se bem que eu não procurei. Mas não mostra como fazer com que essa energia não se desgaste assim, ó. Tem um momento que ele não gasta tanta energia. E mesmo tomando esse negócio que ele bebe aqui, chega uma hora que a energia acaba mesmo. Vai. Parece que estamos já chegando no final da corrida. Que início dramático pro meu lado. A bandeira do Carrefour de novo. Parece que estamos em círculos. Isso não vai acabar nunca, isso eu acho. Opa, esse negócio aqui não tinha não, hein? Já estamos chegando sim. Ih. Vou ser o último. A energia está acabando muito rápido. Vai, bicho, vai. Olha, eu sou muito ruim nisso. Muito ruim mesmo. Cruz credo. Tá difícil de entender mais ou menos como funciona essa parte de tomar o líquido, para que ele serve. Ele deveria de ser uma espécie de um isotônico, né? Eu acho que eu tenho que, de vez em quando, diminuir a intensidade. Eu fui muito intenso para conseguir estar ganhando isso aqui. Ou então chegando em algum local considerável. Porque por mais que eu aperte outros botões aqui, o RT, ele acelera. O LT, ele freia. Sendo que o RB e o RT... Não, RBE, ele não faz nada. Nem diminui o consumo dessa energia. Parece até que consome mais. Tá vendo? Olha, não é um jogo chato. Se você souber... Ó, tá falando que falta 20 quilômetros para o final. Só que eu não sei como lidar com esse negócio. Acho que é quando é a descida que eu tenho que parar de acelerar. Acelerar não, né? Pedalar. Ó. Que é quando ele dá aquele alívio e descansa um pouco. Agora é subida, ó, tá vendo? E ali, os meus potezinhos ali, eles já estão no final. Vamos, filho, vamos. Pedala aí. Eu não sei, sinceramente, eu não sei o que é isso que ele toma tanto. Vou dar uma parada aqui para ver se ele descansa. Mas eu serei o último da corrida, claro. Não sei nem se esse cara aqui, se ele tá dando uma volta em mim, né? Eu acho que não, porque a distância é muito grande. Talvez esse negócio do X aqui é que ajude a diminuir a intensidade. Ó, eles estão correndo juntos. Talvez eu tivesse que fazer isso desde o início. Ó. Tá vendo? Ele não tá gastando energia praticamente nenhuma. E tá inclusive descansando, ele tá equilibrando ali aquela barra amarela que tá ali, que a vermelha é a nossa estamina. E a amarela é só para ele seguir no mesmo passo. Porque se eu soltar isso, o cara da bicicleta que eu tô utilizando, ele vai forçar muito. E aí acaba não administrando bem a energia dele. Ó, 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 a minha energia já tá acabando. Tá vendo? Agora eu venho aqui, ó, venho atrás dele. E agora que eu já parei de equilibrar a energia, eu já vou estar gastando muito da minha barra vermelha. Eu não deveria de ter feito esse esforço todo. Repara que o consumo é bem menor. Bem menor mesmo. E aqui eu vou ter que dar uma soltada para ele descansar, ó. E o outro lá vai na minha frente. Tá vendo? É complicado. Vai, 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 vai. Ó, tá falando que falta 10 quilômetros para o final da corrida. E vai ser complicado mesmo, porque já se passaram 10, eram 20. Já se passaram 10, eu tô aqui sofrendo para poder correr 20. E são 90. Você imagina uma pista que são 156 quilômetros. Eu acho que são 90, né? Eu não lembro se eu escolhi a de 90 ou a de 156. Tá complicado isso aqui. Vocês devem estar falando, ele é muito ruim, sou muito ruim mesmo. Uma das, se não for a pior performance minha como gamer em toda a vida. Mas é que é aquilo, né? É a primeira vez que eu estou jogando um Tour de France. Logo a versão 2017, que vai lançar agora dia 15. Vai, vai, força, filho, força. Já não tem mais nada. Ó, 5 quilômetros apenas e não passa. Tá parecendo um suplício. Se vocês olharem ali no lado direito ali, é tipo um mapa. Ai, vai, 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 vai. Ó, só mais 3 quilômetros. Ó, tá vendo que a barra amarela, ela chega no vermelho e começa a cansar. Antes, só ia até o azul quando eu tava seguindo aquele rapaz. Isso se torna desgastante pro nosso... Vai, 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 é o último quilômetro, vai. Isso. Provavelmente é lá na bandeirinha do Carrefour, né? Ó, não temos mais a bebida. Vai, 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 vai. Aí eu acho que chegamos, eu acho que chegamos, eu acho que chegamos. Vai, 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 vai. Pô, falou o último quilômetro, já estamos já correndo uns 10. Eu acho que é naquela bandeirada do Carrefour. Quase certeza. Não temos mais o que tomar aqui, agora é esperar mesmo. E aquele umzinho lá, ó, no canto inferior direito, é o nosso bonequinho, né? Eu acho que tá com o número 1 ali. Vai, gente, vai, tá muito ruim mesmo. Sou muito ruim. A pior performance do Pança Louca. Vou colocar esse o título. Tour de France 2017. A pior performance do Pança Louca. Porque realmente é... Primeira jogada. Não iniciei o jogo de maneira alguma antes, né, de trazer eles para vocês. Ou seja, o que você, da forma como vocês estão aprendendo, eu também estou aprendendo. Então, fica muito difícil de você dominar qualquer técnica do jogo num primeiro olhar. Mas o jogo é muito bom mesmo, né? Ele requer certas estratégias para você não cansar. É diferente de uma corrida de moto, que você só depende de gasolina, ou a corrida de carro também, que só depende de combustível no geral, seja no caso moto, ou seja carro, o uso é somente de combustível. Então aqui eu acho que são várias voltas. Ó, 95, 96, fazendo a volta lá, ó. E eu ainda vou chegar, eu devo ser o 100. Não, não sou o 100 não. E, gente, tantas pessoas ali fazendo a sua volta. E eu tô tentando aqui, igual um trouxa. Vai, meu bem, vai. Isso, acelera. Vai, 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 vai. Olha, tá difícil. Vai! Anda mais um pouquinho. Ó, tem até balões explodindo, fogos e tudo. Mas eu acho que aqui ainda não é a chegada, é? É! Conseguimos, porra! Finalmente acabamos o nosso gameplay. É isso aí, pessoal. Depois de sofrer tanto, cheguei por último, né, no jogo Tour de France, jogo cedido pela Focus Home, né? Muito obrigado a todos vocês que assistiram esse gameplay, que foi maçante, foi muito complicado, muito difícil, mas chegamos até a linha de chegada, né? Chegamos até o final, completamos pelo menos uma pistinha. Vocês viram como é que é um jogo muito complexo de início, né? Com o tempo você vai pegando o jeito, assim como é complexo também os jogos de corrida, como MotoGP, como Ride e como Fórmula 1 ou Need for Speed, Dirt, qualquer um. É muito parecida a mecânica, né? Você precisa fazer as curvinhas e tal, mas você precisa guardar fôlego. É esse que é o propósito do jogo. Você tem que equilibrar, né, os seus movimentos para você não se cansar demais. E é isso que o jogo ensina. Então, galera, Pança Louca vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado muito desse gameplay aqui. Volto com vocês em breve com mais um joguinho aí, ainda não sei qual, mas vou voltar. E também Everton em breve vai estar trazendo para todos vocês mais um gameplay. Valeu, galera! Então, um abraço, tchau, tchau. Pança Louca fica por aqui em nome do Blague TV. Até breve.